Fazendo aqui para vocês verem uma marula. É simples, rápido e fácil, tá? Apenas usando leite moça, creme de leite, 300 ml de Dreia ou conhaque da sua preferência. Pode ser Domus ou Dreia, ou então qualquer outro, tá? Sendo conhaque é o que importa, tá bom? Então vou acrescentar aqui, começando a acrescentar 300 ml de conhaque, tá? Vou estar acrescentando aqui 300 ml de conhaque. A leite moça vai da sua preferência, tá? Ou leite moça, Italac, qualquer uma que seja. Seja leite moça ou lata, tá? Uma caixinha. 395. Duzentas gramas de creme de leite. No caso, aí vai a preferência de cada um. Quem tiver chocolate fracionado, o ideal é fracionado, tá? Ou se não tiver fracionado, pode ser chocolate em pó, Nescau ou Toddy, ou chocolate da sua preferência, tá? Eu vou estar acrescentando aqui 200 gramas de creme de leite. Quem tiver fracionado, pode colocar e fazer uma ganache, tá? Aí fica da preferência de vocês. Aí vai ficar bem cremoso também. Tá bom? Aí acrescenta as 200 gramas de chocolate em pó. Que nem eu falei pra vocês, a marca da sua preferência, tá? Prontinho, já tá tudo aqui dentro. Tirar essa sujeirinha daqui. Aí, ó, pode ser da sua preferência, tá? Eu tô usando aqui o Dreia Conhaque. E vamos bater ele por apenas de 2 a 3 minutos, tá? Agora eu vou passar para um recipiente e já mostro já para vocês como ficou. Não,